E aí pessoal, beleza? Vamos dar hoje uma dica aí rápida aí sobre diagnóstico de suspensão aí. Você que tá com barulho no carro, ou você mecânico também, que tem barulho na suspensão aí do veículo, o que você pode fazer para descobrir barulho? Muitos barulhos, às vezes, você não consegue pegar o barulho com o carro no elevador. Você ergue assim o carro, tem muita coisa que você não consegue pegar. Uma dica muito importante aí, que eu costumo fazer aqui na minha oficina, é balançar o veículo. Você pega, manda alguém balançar bastante o veículo, balança. O que acontece? Principalmente a bieleta ali, aquela haste que sai de lá para cá, que é a haste, que é a bieleta que liga no estabilizador, ela costuma dar folga. Quando você ergue o veículo, você não consegue ver folga nenhuma no elevador. Então, uma dica aí, balance o veículo bastante e fica olhando aqui, para cá, para lá. E também, porque a hora que você põe o peso do veículo, é diferente. Com o peso do veículo você consegue achar bastante barulho. Erguendo o elevador você tira o peso da roda, você não consegue achar quase nada. Então balança, ou às vezes vai numa guia assim, vai para frente, dá uma pancadinha na roda aqui devagarzinho assim, para a roda dar uma mexida. Vai numa guia, bate, volta, para a roda forçar a roda. A gente faz esse tipo de diagnóstico. Desce a calçada, sobe, desce e sobe. Muitas vezes a gente precisa fazer isso para fazer esse diagnóstico de suspensão. Beleza? Aqui nesse caso aqui, a bieleta tá ruim. Então, se a gente balançar lá, que agora não dá para balança, você não consegue, você balança, você consegue pegar a bieleta fazendo barulho. Ó, aqui ainda dá para pegar com a bieleta, tá meio escuro aqui, ó, mas dá para, ó. Tá vendo? Dá para pegar o barulho da bieleta sem balançar o veículo. Se balançar, então nem se fala. Beleza? Então mais uma dica aí, Dr. Macete. Até o próximo vídeo.